Salve, salve família! Hoje o treino vai ser usando tríceps. Sim, a gente vai focar no tríceps. Vou fazer 3 exercícios para detonar seu tríceps treinando em casa. E a parte mais legal, para que vocês que querem, né, colocar um shape monstro, tô usando uma polia artesanal. Cara, isso aqui eu comprei numa loja de ferragem, corda e peso é anilha mesmo. Ah, não tem anilha. Cara, pega qualquer peso aí, cimento, taca, vai dar super boa. Primeiro a gente vai trabalhar tríceps corda. Vamos fritar. Beleza? As séries que eu vou fazer hoje vai ser corda. Vou usar também essa barra aqui para trabalhar o tríceps barra. E vou fazer o invertido. Vou usar 3 exercícios para deixar meu tríceps filézão. E um dos segredos principais para vocês que é deixar o braço, ó, desse tamanho aqui. Muitas vezes vocês pensam que é só treinar bíceps, né? E acaba esquecendo o principal, que é o tríceps. Literalmente você precisa trabalhar os dois para o treino se tornar eficiente. Vamos para mais uma. Uma dezinha, monster. Agora dá pra ver o pump começando a sair, ó. Já começou a inchar. E no final vocês vão ver o resultado impressionante. Muitas vezes vocês treinam tríceps corda, mas como é que você pode treinar em casa, né? Esse é o grande X. Que tipo de técnica que eu tenho que usar? Era uma das duas que eu tinha de como fazer as execuções. Vou fazer mais uma. Após essa eu vou explicar essa. E também vou explicar no tríceps bar. Mas vou fazer mais uma para não perder tempo, né? Quero ganhar aquele pump monstro. Pega pra caramba. Uma dica bem legal, isso aqui é uma corda, né? Deu um nó. Pode amarrar, dá super boa. E o legal é que eu achei isso aqui na rua, eu achei a cor legal. Falei, ah, vou fazer isso aqui pra trabalhar tríceps corda. Mas Douglas, posso comprar isso em algum lugar? Mano, você consegue achar uma cordinha aí, se não me engano é 40 ou é 70 reais uma cordinha dessa. Com a barra também, tava quase o mesmo valor, de 40 a 70 reais. Você consegue achar um kitzinho aí brabo de tríceps, de corda e barrinha. Por uns 100, 110, 112 reais. Douglas. Oi? Mas essa corda também tem que aguentar um peso, né? Qualquer corda também, né? Ah, não, não. Essa aqui é uma corda que suporta toneladas. É, isso mesmo. Só pra ter ideia, essa aqui é uma corda bem forte. Principalmente essa aqui, ela aguenta pra caraca. Sim, tem que ser uma corda que aguenta. É, eu paguei acho que foi 12 reais nela. Cara, foi bem barato, 3 metros, saiu bem de boa. Então, os movimentos que a gente precisa fazer pra ter uma ênfase bacana. Aqui, ó, primeira coisa. Ajustar a postura, certo? Encaixa o ombro, puxa o peso, ó, e empurra pra baixo. Subiu, empurra pra baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fácil demais, né? Sempre lembrete, mantenha uma postura. Quando eu gosto de treinar tríceps corda, eu sempre fico nessa posição para me dar estabilidade. Porém, quando eu vou trabalhar o barra, eu já deixo as pernas unidas para usar esse movimento. Eu acho mais eficiente para mim. 2. Concluída. Também vão ser 4 séries de 10 para fritar tudo, ó. Já dá para ver que o pump já começou a pegar. E no final da quarta série,
eu vou mostrar para vocês um pouco das técnicas que eu uso. Também para a gente não perder tempo, né? Galera, quem não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa aquele like maroto. Tá com dúvidas, comenta aqui embaixo. Se você não faz parte do membro do canal, vem bem aqui, ó. Clica na aba membro e vem ser membro também. E vamos para mais uma. Dá um pump bem legal. Sinceramente, é os 13 de tríceps que eu gosto de fazer e dá uma ênfase muito bacana. Tem um que eu gosto de treinar no calistenia, que é o mergulho. Você usa uma barra aqui atrás do banco, né? E faz o movimento também. Deixa sensacional os músculos. Vamos lá para mais uma. Um. Legal que é um treino fácil, simples. Eu gosto literalmente de treinar porque eu sinto que dá um resultado bacana. Eu sinto que dá uma evolução muito bacana no meu exercício, né? E uma dica bem legal, como a gente chegou agora na quarto movimento, que eu gosto de fazer, ó, sempre flexionar o joelho, empino um pouco o quadril, ó, tá vendo? Aqui que na hora que eu pego, eu vou descer, contrair para baixo, ó. Impulsionando com a mão, com a palma da mão. Sobe um pouco e pressiona. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa senhora, pega muito, muito. Olha esse pump, cara. Dá um pump sensacional. É um exercício que eu gosto muito de fazer. Gosto de colocar na minha sequência de treino, tá? Quando eu voltar tríceps, porque eu sinto uma ênfase muito legal. E um outro que eu gosto de treinar também. No caso, a gente não vai usar uma barra, vamos usar aqui o espaço, tá? Porque eu vou fazer aqui, família, para simular um banco. A gente vai ter a mesma ênfase no tríceps, tá? Principalmente para quem não tem equipamento nenhum, esse aqui esmaga absurdamente. 6, 7, 8, 9 e 10. Pega demais. Aqui também tem um pneu, vou usar o pneu para poder ver um pouco mais os músculos. Mas, cara, você pode usar uma cadeira, um sofá, um puff, que nós estamos fazendo, a cabeceira da sua cama. Se você quiser usar, essa é a parte boa, só precisa de um ambiente alto. Então até aqui, ó, usando o pneu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E olha só isso aqui. Fiquei enorme, enorme. E com treino em casa. Foda, eu não tinha todo aquele equipamento. Posso fazer aqui, mano? Você deve fazer aí. Na última série eu vou explicar o segredo pra vocês também. Então não fujam daí, senão você vai perder a parte final. Sempre no final do quarto movimento eu vou explicar como é que funciona um pouco a técnica. Vamos pra mais uma. Descanso de 30 segundos a 1 minuto. E vamos de novo. 1, 2, 3, 4, vamos lá, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vai vir a dica, tá? Vamos fazer aqui para vocês conseguirem entender um pouco mais o movimento. Qual é um dos grandes erros que a gente comete quando está fazendo o movimento? Justamente é isso aqui, ó. Estou fazendo a execução, eu desço, procuro, isso aqui, ó,
profundidade, ampliar o movimento. Isso vai foder com o seu ombro. Isso vai acabar com o seu ombro. Só baixar o volume. Isso vai acabar com o seu ombro. Por que vai acabar com o seu ombro? Você está procurando amplitude. Olha só seus músculos de ombro sustentando. E a gente está treinando tríceps. Então esse erro acaba prejudicando. Tô fazendo aqui, ó. Eu não preciso descer lá embaixo. Só um pouquinho, ó, para dar uma relaxada no músculo e contrai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O pico de contração em cima, ó. E mais uma. 10. Fácil, né? Agora quero ver vocês treinando e fazendo o quê, ó? Deixando o tríceps bonito, gigante. Pesa 10, olha o tamanho disso aqui. Ficou gigante, beleza, hein, ficou Douglas? Gigante. Com treino simples, básico, mistura de musculação com calistenia. Se você quer colocar o shape, esse é seu treino. Agora é sua vez de treinar. Não se esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like, compartilhar esse vídeo com seus amigos. Se tiver dúvidas, comentem aqui embaixo. E não esqueça de fazer parte do membro da família. Até o próximo vídeo, fique com Deus. FWM é pesado. Ah, estoura tudo.